receba a sua dose, a sua proteção. Ela foi curada e está glorificando o nome do Senhor. Cada um de nós. Então, seu nome? Priscila. Faz duas semanas, a minha chefe me mudou de local de trabalho, né? Para mais longe. E aí, eu... Pague com garantia de crédito, vale alimentação ou cartão Tenda. Vem pro Tenda Atacado. Procura por você atacar. Sai por aqui. Depois o pessoal dizer que eu sou nervosa. Falamos aqui também de Nery Alberto Pumpe, o sucessor do Fidalgo da seleção da Argentina. Há um propósito. Atenção, Paulo, mas no intervalo prestarei atenção. E aí, você sabe o que é caviar? O caviar é comia só ouro. Exatamente. Jesus foi curado. Foi curado pelo Senhor.